Sementeira Aquiropita Orione. Mensagem de fé e esperança, 25 de março. Solenidade da Anunciação do Senhor. Saudação Trinitária. Na sementeira de hoje, nós vamos meditar o início da oração do Ângelus que o professor Hansen faz conosco. O anjo do Senhor anunciou a Maria. Ela também nos anunciou, hoje também nos anunciou, anunciou a Eva, o Eros, a Nancy, a Quininha, toda a nossa equipe que faz este momento bom, que semeia. Somos todos semeadores. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Que a graça de Deus, nosso Pai, de Jesus, nosso Senhor, do Divino Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Falai, Senhor. Proclamação do Evangelho. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galiléia chamada Nazaré, a uma virgem prometida em casamento a um homem chamado José. Ele era descendente de Davi e o nome da virgem era Maria. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Para entender a palavra de Deus. O anjo do Senhor anunciou Maria. Que coisa impressionante! Deus mandar um anjo, Gabriel, mensageiro de Deus. Perguntou para Maria, você aceita uma missão? Ser a mãe de Jesus? É forte demais, é muito, meu Deus. Na sua humildade, ela custava a entender porque Deus a escolhera. Mas Deus escolhe os simples, os humildes, porque eles dizem sim, porque eles não se sentem semideuses. E ela disse sim, e o Verbo veio morar no nosso meio. É o Natal. Deus também nos anuncia através dos anjos. Você quer ser pai, mãe, quer ser padre, você quer ser catequista, quer ajudar a sua igreja, quer praticar a caridade, quer fazer o bem? Diga sim, diga sim, diga sim. É o sim nosso que nos faz mensageiros da semente divina. Somos todos mensageiros da semente divina. É o sim de Maria diante do anjo, é o sim dos grandes santos que disseram eu aceito e assumiram compromisso e não fugiram jamais. É o sim que transforma a nossa história, é o sim que transforma a nossa vida e nos renova cada dia. É o sim de Maria, é o nosso sim. Amém. Oração do Ângelus. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo de Deus se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores.
agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Pensamentos espirituais de São Luís Orione. Neste momento, com muita atenção, acolhamos um pensamento, uma inspiração de São Luís Orione. Neste dia, ele nos diz assim: é perigoso e arriscado confiar nos próprios raciocínios, abandonar a via da humildade. Muitos se perderam pela soberba obstinada. Que possamos confiar incondicionalmente em Deus, não em nós mesmos, mas em Deus, e caminhar firmes na sua presença. E que Ele nos abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Ave Maria. E avante.